O MG Record já está no ar e você vai ver, a gente vai falar das eleições 2022. As forças de segurança estão preparadas para combater os crimes eleitorais, mas sem perder o foco em outros delitos. Prefeitura de Caratinga fala sobre um incêndio que durou mais de 10 horas e destruiu um galpão com alimentos. No Vale do Aço, mulher com mais de 70 anos é internada após ser socorrida pelo Corpo de Bombeiros. A idosa havia caído dentro de uma cisterna. No Vale do Mucuri, mulher é esfaqueada minutos depois de fazer boletim de ocorrência. O suspeito é o ex-marido. Essas e outras notícias você acompanha agora no MG Record. MG Record.